Olá pessoal, nós começamos agora o último programa Fazendo Esperança desta série que estamos promovendo em comemoração aos 40 anos da Fazenda da Esperança. E para fechar essa série, hoje temos a alegria de receber aqui nossos quatro fundadores, a Iraci, a Lucy, Frei Hans e Nelson. Bem, nós vamos conversar sobre alguns acontecimentos da última década de nossa comunidade, ou seja, de 2013 para cá. Nós também temos aqui conosco a Angelúcia e a Juliana, que fazem parte da nossa presidência e vão também participar do programa. E, é claro, a nossa plateia, com membros da Fazenda, dos grupos Esperança Viva aqui do Vale do Paraíba, no interior de São Paulo, também tem até membros do GEV de Peruíbe aqui. Bem, vale dizer que nesses dias estamos completando 40 anos de fundação da Fazenda da Esperança. E, é claro, dia 29 de junho foi o dia que Antônio pediu ajuda ao Nelson para se livrar das drogas. Então é um dia muito especial para todos nós. Porque a partir daí deu início essa comunidade que já chegou praticamente em 30 países e são mais de 170 comunidades. Gente, só por isso já vale uma boa salva de palmas, não é mesmo? Muito bem, vamos começar aqui o nosso bate-papo com o senhor, Frei. Bem, a nossa última década, Frei, começou com uma dor muito grande, né? Que foi a tragédia que aconteceu nas Filipinas com o tufão Yolanda, que matou mais de 6 mil pessoas, acabou com as casas, né? Muitas pessoas morreram, nossos vizinhos lá da Fazenda Esperança. Então a gente queria saber do senhor, como é que o senhor viu esse acontecimento, como é que foi a ação da Fazenda? E assim, o senhor consegue enxergar, Frei, depois de tantos anos, algo de positivo em cima de uma tragédia como essa? É, nós somos uma família muito grande, no mundo inteiro. E uma família grande tem momentos de alegria, tristeza, tem angústias, tem tragédias, tivemos desastres, mortos, de todo jeito. Mas é importante compreender. Nós não nascemos para tudo dar certo. Nascemos para amar. Fizemos campanhas no Brasil, na Alemanha, em vários países, e fomos lá ajudando os nossos fãs. Foi muito bonito. Eu vi as pessoas que se doaram, primeiro cresceram. Aqueles que perderam alguém também foram obrigados de pensar um pouco mais profundo, porque muitas vezes a vida é um pouco superficial. Quando de repente a morte visita uma família, questiona todo mundo. E ele também precisava encontrar propostas mais profundas sobre esses acontecimentos. E nós tentamos ajudar, consolar, escutar. Também a fazenda foi totalmente destruída. Começamos reconstruir, ajudamos o bispo, ajudamos os outros, as famílias, e fomos a esperança. E depois também naquele tempo, logo depois nós fomos, nessa eu fiquei muito triste que o presidente tomou a decisão, todos drogados, quem toma droga e pega com droga, a polícia pode matar. E matou muita gente. É uma dor mais estúpida do que num desastre natural. Mas que fazer? Então fizemos com o cardeal uma missa lá na catedral em Manila. Nossos jovens, todos foram os jovens com camisas e escrevemos: toda vida tem esperança. Mesmo uma vida cheia de drogas, cheia de erros, de pecados, mas tem esperança, porque em cada homem, em cada mulher, está a presença de Jesus.
Eu quero convidar vocês, tem um vídeo que mostra um pouquinho essa reconstrução que aconteceu nesse período das Filipinas, a gente acompanha juntos. Eu não esperava que o desejo que tinha no coração de ajudar as vítimas da calamidade fosse realizado. Estamos quase terminando esta casa e vamos ver nos próximos dias o que vai acontecer para ajudar outras famílias a reconstruir suas casas. Já estou cansado, mas ainda tenho força para continuar essa missão. O meu serviço é para eles. Hoje, eu não estou pensando mais em mim, mas neles, vítimas da calamidade. Ainda não tem energia elétrica aqui, mas estamos muito contentes. Olha só, né? Bom, vamos puxar o bate-papo aqui com a Lúcia agora, falando um pouquinho da parte feminina também, né, Lúcia? Tem uma revista muito linda, né, que foi preparada em comemoração aos 40 anos, e lá tem um artigo, Lúcia, falando um pouquinho da recuperação na parte feminina. Esse diferencial da presença dos filhos, como isso ajuda na recuperação, enfim. Gostaria que você pudesse falar um pouquinho sobre isso para nós. Para nós, da parte feminina, isso é um diferencial muito especial e lindo demais, né? Porque a gente viu desde o início, né, Iraci, a gente recebia as meninas que estavam grávidas e quando tinham bebê, podia ficar com o bebê. Mas nós experimentamos na nossa vida, desde o início da fazenda, que a falta dos filhos atrapalhava muito a recuperação da mulher, né? Da menina, da mulher. Então, elas acabavam desistindo, acontecia muita desistência por conta dos filhos, para ir cuidar dos filhos, porque não tinha com quem deixar, porque tinha medo de perdê-los. E daí começamos a fazer essa experiência de acolher as meninas com os filhos. E foi assim uma mudança radical na nossa vida, sabe? Na vida da fazenda feminina. Em profundidade, assim, de ensinar a menina ter o seu filho, ser mãe, ter paciência, saber educar, entendeu? E é um diferencial importante porque, para ela, além dela cuidar da recuperação dela, é muito mais exigente, né? Porque ela tem que cuidar da recuperação dela, mas também da presença do filho ali, da recuperação do filho, porque ele também precisa se recuperar do que ela foi para ele, né? Assim, e ela recuperar esses vínculos da maternidade e tudo isso. Então, é um diferencial lindo, lindo, que faz parte, que custa financeiramente para ter estrutura, para manter, mas vale a pena, vale a pena. A gente viu que nunca mais a gente quer voltar atrás. Que bom, obrigado, Lúcia. E agora a gente joga o nosso bate-papo lá para a Juliana. Juliana, a gente acabou de falar sobre o desastre que aconteceu nas Filipinas em 2013. Mas lá em Dombe, em Moçambique, onde fica a nossa missão, também aconteceu um grande desastre nessa época, nessa última década. E você chegou lá logo em seguida, né? Viu que a nossa missão estava completamente debaixo d'água, não é isso? Conta para nós como é que foi esse desafio lá em Dombe. Quando nós soubemos, né, da notícia que teve lá do ciclone, foi no ano de 2019, né? E claro, o primeiro foi assim, ver junto quem, né, poderia ir para estar junto, né? Porque as notícias vinham, principalmente o Hildo, né, ele nos mandava notícia, e era tão forte assim quando ele dizia, e teve uma manhã que eu levantei e disse, eu gostaria, né, de ir, até porque eu tenho muito no coração a realidade da África, né? E o interessante é que, né, eu ficava observando, só a nossa comunidade foi atingida. O rio, a água, assim, atingiu a nossa chitaitai, nossas casas, tanto as femininas quanto as masculinas, né? E eu pensava assim, meu Deus, né? E quando eu entrava assim, né, e vi a altura, né, que a água chegou nas casas, né, assim, perdemos tudo, os animais, perdemos tudo, assim, né? Enquanto a gente estava lá no Brasil, tirando, né, em Moçambique, em Dombe, tirando barro, toda aquela lama, né? Aqui no Brasil estava acontecendo uma grande campanha, né? E, na verdade, alcançou assim, até a Europa, né? Quantas pessoas, assim, nos ajudando, né? Então, assim, foi um momento, assim, de viver a unidade, né? Sem contar, assim, que como as ONGs, né? Porque, claro, foi notícias no mundo inteiro. Então, muitas ONGs chegavam assim, por causa da nossa forma de trabalhar, da nossa transparência, tudo que vinha de doação, né? A gente realmente, as pessoas viram as coisas acontecendo lá, né? E as pessoas, assim, queriam que a fazenda fizesse a distribuição das comidas, né? Chegou muito alimento, roupas. Lembro que chegou uma vez que o pessoal deu bicicleta, né?
para doar, né? E foi tão bonito. Gente, precisa de ver a organização numa bagunça. Foi o nosso povo. Obrigado, Juliana. Inclusive, a gente pode acompanhar também esse vídeo que mostra um pouquinho a reconstrução em Dombe. Para facilitar a distribuição agora, no primeiro momento, não temos como dar um kit para cada família. Vamos fazer uma cozinha central, todo mundo vai se alimentar aí. É um momento que a gente precisa de ajuda, sim. É um momento também de causar dor, sim. Mas o que eu tenho visto desse povo, a força deles, a esperança deles, a vontade deles de seguir adiante e, principalmente, o carinho que eu recebo cada vez que eu venho aqui com as crianças, é um combustível. É um combustível para acreditar, é um combustível para saber que tudo vai dar certo. E como é lindo ver que aquilo que está dentro do coração, ele sempre quer trazer coisas boas, a frutificar. Foi uma década cheia de desafios, né? Mas agora a gente vai para um breve intervalo e já já a gente volta com mais histórias dos 40 anos da Fazenda e temos surpresa, gente. Até já. Maria em Saída é um símbolo de fé, esperança e amor que nos ensina a ir ao encontro do outro. Cada detalhe de sua imagem foi cuidadosamente elaborado para transmitir sua graça e disposição em servir. Não perca a oportunidade de ter essa imagem em sua casa, local de trabalho ou onde quer que você busque Deus e harmonia. Além disso, fortaleça a sua espiritualidade e a espiritualidade de sua família. Aproveite o frete grátis neste mês. Voltamos com o programa Fazendo Esperança, esse programa especial sobre os 40 anos da Fazenda da Esperança. Então estamos refletindo aqui, lembrando de acontecimentos importantes da última década da Fazenda. E é claro, a gente não poderia deixar de dizer um momento especial que foi durante a pandemia, o acolhimento dos moradores de rua. E para a gente poder falar sobre isso, a gente chama a matéria com a Maria do Carmo, especial sobre essa realidade. Vamos acompanhar. Foi com esse sorriso que acolhemos milhares de moradores de rua durante a pandemia do Covid. Esse é o nosso destaque da quarta e última década da Fazenda da Esperança, que mostraremos agora. Assim te conheço, assim te escolho, e nesse amor da cruz passo da morte para a vida. A Fazenda da Esperança, desde sua fundação, sempre preocupou-se com os mais necessitados. O tempo passou, as fazendas espalharam-se pelo mundo e veio a pandemia. A ordem expressa foi ficar em casa. Para os acolhidos não foi problema, porque já estavam nas fazendas. Mas e os moradores de rua? Frei Hans ficou indignado com isso. E aqui nasceu, dentro do meu desejo, eu tenho que oferecer a eles as nossas casas que nós temos nas fazendas. Frei Hans assumiu essa tarefa e motivou todas as fazendas para acolherem esses que moravam nas ruas. Motivou os grupos de Esperança Viva, que foram às praças, Bocas de Fumo e Cracolândias, para buscar aqueles que queriam sobreviver e ter uma nova vida, já que estavam muito mais expostos ao vírus. A verdade é que só tem pessoas que querem ver o nosso bem, né, mano? E acho que de toda a minha vida, esse momento é... Eu vou guardar comigo, porque eu não aguento mais sofrer, não. Não aguento mais, não.
Eles foram recebidos com muito amor, o que provocou-lhes um sentimento nunca vivido antes. Fazia muito tempo que eu não tinha 3 refeições por dia, quem dirá 5. Tenho 2 sabonetes, sabe o que é 2 sabonetes? Eu não sabia se ia tomar banho na rua. Hoje em dia eu tenho 2 sabonetes, um shampoo, um desodorante, roupa limpa. Saber que você vai acordar bem, vai dormir bem, mexe muito com a gente. Esse projeto recebeu o nome de Fazer o Bem Faz Bem e desde março de 2020 espalhou-se pelas fazendas do Brasil, tanto masculinas quanto femininas. O tempo foi passando e graças à colaboração de muita gente, eles se multiplicaram, chegando a 4.500 acolhidos, mostrando que precisavam e queriam ajuda. Eu me senti muito amado mesmo, senti a preocupação de quem nunca me viu na vida preocupado comigo. É a minha vida, a minha esperança. Estou feliz, uma nova mulher estou. A fazenda para mim é tudo que eu tenho na minha vida. Tirou eu da rua, colocou eu nos céus. Depois de 1 ano do projeto Fazer o Bem Faz Bem, Frei Hans acompanhou os jovens acolhidos que completaram suas caminhadas nas fazendas de Guaratinguetá, voltando para suas cidades. E eles estão vendo os lugares onde estiveram, estão conversando com os moradores para dizer a todos: veja, 1 ano atrás eu estava como você, hoje encontrei uma vida nova. Hoje estou concluindo minha caminhada de 1 ano. É uma felicidade tão grande que eu estou por dentro, por ter sentido a presença de Deus nesse lugar. Deus agiu muito forte aqui comigo. Muito obrigado. Vocês, nas televisões que nos assistem, fizemos muitos lives, muitos artistas se colocaram à disposição cantar gratuitamente para podermos acolher sempre mais. Com todo esse amor ao próximo, em todas as fazendas do Brasil e em alguns outros países, acolhemos 4.500 moradores de rua que tiveram oportunidade de se transformarem em homens e mulheres novos. É a Fazenda da Esperança levando seu carisma àqueles que mais precisam. Pronto, gente, agora vamos falar também um pouquinho com o Nelson, porque tem um evento também, Nelson, algo que marcou a última década, que foi o seu chamado a participar da Comissão Pontifícia para a Proteção dos Menores. Como é que foi, Nelson, receber esse chamado? Como é que você se sente? Como é que você se sente representando a fazenda lá? Inicialmente, Maurício, foi uma grande surpresa, porque eu recebi o chamado através do cardeal de Boston, mas quando eu recebi o convite, a pergunta, aliás, não foi nem o convite, foi uma pergunta, se eu estava de acordo de aceitar essa nomeação, essa convocação, ele me explicou que o motivo está ligado à obra que eu represento. Então, aí eu senti que eu não ia sozinho. Né, ia com o Frei, com a Lúcia, Iraci, né, com todos vocês, né, porque depois eu vim a entender que o carisma da esperança nos deu a graça de poder dar uma resposta a uma das feridas que mais faz sofrer a humanidade de hoje. Né, a ferida na questão afetiva, na questão sexual, porque nós, em todos esses anos, nos acostumamos na acolhida que fazemos de cada jovem, de cada homem, de cada mulher, a criar esse ambiente favorável, no sentido de que eles comecem a se abrir e dizer aquilo que sofreram na sua infância, aquilo que sofreram na sua adolescência. Por isso, quando eu tive a chance de, na primeira plenária, no encontro lá em Roma, depois com o Santo Padre, de partilhar a nossa experiência da Fazenda da Esperança, foi pedido para que eu trouxesse aqui para o Brasil, né, para ajudar a igreja aqui também do Brasil, né, o projeto piloto do Conselho Consultivo de Vítimas, para que a voz das vítimas, muitas vezes abafada, possa ser escutada por todos e especialmente pela igreja. E esse projeto não foi difícil de implantar, outros países tiveram dificuldade de implantar, porque justamente nós tínhamos um caminho feito entre nós aqui.
porque alguns dos nossos que já fizeram esse percurso de cura, de restauração, de reconciliação, né, puderam fazer parte desse conselho consultivo que foi apresentado, né, para a Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, né, e que contribuiu com a voz deles, que pôde ser ouvida, né, na igreja, para que nós começássemos um percurso formativo, né, dentro da igreja, e desembocou para um serviço que agora está funcionando do Núcleo Lux Mundi, né, que agora está a serviço da Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, para que seja aplicado tudo aquilo que o Papa Francisco está pedindo para toda a igreja do mundo. Obrigado, Nelson. Agora a gente traz aqui a Iraci para esse bate-papo, Ira. Então, nesses 40 anos da Fazenda, Iraci, a gente percebe também a presença de tantos outros carismas trabalhando em unidade conosco, né? O carisma do Focolare, desde o início, tantas congregações de irmãs religiosas trabalhando conosco, enfim. Queria que você falasse um pouquinho sobre esse trabalho em unidade com diversos carismas. É muito importante isso. Já na origem do nosso carisma, nós temos a espiritualidade da unidade e os franciscanos, né? A gente vem desses dois carismas grandes, né? E depois, a gente, assim, para levar esperança no mundo, onde tem tantos lugares para ela chegar, o Papa quer que chegue a todas as pessoas, né? A gente precisa de outras pessoas que também tenham esse desejo. E são muitas as congregações. A primeira congregação assim foi as franciscanas seráficas, que começaram, inclusive, antes da Fazenda, lá na obra, com o atendimento dos pobres, e depois com o nascimento do Centro Feminino, né? Foi muito bonito assim, o trabalho delas junto com a gente. E não para de religiosas e movimentos da nova comunidade a chegar com a gente nos lugares. E a gente conta com eles e sente que é um contributo muito grande. Bonito. Dessa forma, a gente pôde chegar até aqui, né? Com essa unidade. Obrigado, Iraci. Pronto, agora a gente vai chamar, então, a Angelúcia também para participar desse bate-papo conosco, Angelúcia. E lá na Revista dos 40 Anos tem um artigo muito interessante que fala dessa transição da primeira para a segunda geração, ou seja, os fundadores passando essa transição da obra, dividindo essa responsabilidade com a presidência, da qual você faz parte, né, Angelúcia? Como é que está sendo esse processo de transição, os desafios, está sendo muito fácil? Como é que está sendo isso? Veja bem, Maurício, eu não posso falar de algo sem falar do início da experiência, né? Porque quando eu cheguei aqui, eu cheguei para viver no meio das meninas, né? E a felicidade da gente de estar lá no meio das meninas. Jamais na minha cabeça passaria, né, uma ideia de um dia estar assumindo o que a gente está assumindo hoje, né? Mas os pais, né, tiveram essa ideia, né, e acreditaram nos filhos, né? Não assim, se a gente vai buscar capacidade, a gente percebe que, né, é algo que é realmente de Deus, né, que fez esse chamado, e a gente, por amor, também acreditou e respondeu, né, deu o sim, né? Os desafios, claro que são grandes, né? Primeiro, porque os pais ainda estão vivos, né? Tem uma história, né, que tem, né, todo o seu começo, e que nós, como filhos, também temos que respeitar essa história, né? Mas, ao mesmo tempo, né, a gente percebe que é um novo tempo que nós também temos que dar continuidade a essa história, né? E cada um tem o seu jeito, né? Então, eles são os pais e nós somos irmãos, né? Esse relacionamento nosso para que a gente possa continuar nesse fio de ouro que é a história, mas, ao mesmo tempo, respeitando também o momento que a gente vive, né? Porque a história é também um outro tempo, né? Então, eu acredito que também de uma família natural é normal, né? Quando o pai e a mãe, né, ele ainda está na terra, a ligação entre os filhos é natural, né? Então, na vida espiritual, eu sinto que é a mesma coisa, né? Obrigado a todos vocês, né, que vieram para a gente construir
esse momento tão lindo. E eu sinto, Frei, que a gente agradece a Deus nessa inspiração de acontecer esse processo de transição enquanto temos todos vocês juntos, né, para manter esse diálogo, né, Angelúcia? Mas, gente, a gente não conseguiria trabalhar tantas outras coisas aqui no programa, mas lá no YouTube da Fazenda da Esperança, a Maria do Carmo tem um bate-papo com os fundadores e cada um de vocês pode acompanhar mais em profundidade as histórias desses 40 anos que fazem parte da nossa raiz. E é com muita gratidão a Deus que nós concluímos mais um programa Fazendo Esperança, o último da série em comemoração aos 40 anos de fundação da Fazenda Esperança. Mas olha, semana que vem tem mais programa Fazendo Esperança e aguardamos vocês. Até lá! Me deu outra realidade. Me deparei com a verdade, caminho de salvação. O mundo continua sendo o mesmo, mas eu conheço o segredo: amar a cada irmão, amar a cada irmão.